especial. Cláudio Ramos muda-se para a TVI. É o novo apresentador do Big Brother. Cláudio é a personalidade de quem se fala. É ele o protagonista da transferência do ano. Deixa de ser o vizinho do lado de Cristina Ferreira para abraçar novo desafio na TVI, à frente do Big Brother, que tem estreia prevista para março, 20 anos depois da sua estreia. E se há cerca de um ano era Cristina quem trocava Queluz de Baixo pela estação de Passos de Arcos por um ordenado milionário de cerca de 80 mil euros por mês, agora é a vez de Cláudio fazer o caminho inverso. Também o apresentador foi aumentado. Passa a receber 3 vezes mais na TVI. Com um ordenado de 12 mil euros por mês na TVI, de acordo com o que é avançado pelo Correio da Manhã. Mas a despedida da SIC não foi fácil. Pelo contrário, esteve cheia de dramas. Cristina Ferreira explodiu quando foi informada da saída do vizinho. Pelo próprio Cláudio Ramos, no final do programa de segunda-feira, 10, pouco antes do comunicado oficial da TVI. À noite, foi a vez de Cláudio Ramos despedir-se em direto da SIC e dos companheiros do Passadeira Vermelha, emocionado e de lágrimas nos olhos. Faço muita questão de estar aqui. Estou há 18 anos na SIC, há 16 consecutivos. Desde que a minha filha nasceu, estive todos os dias no ar. Dias bons e menos bons. É a primeira vez em televisão que um apresentador-comentador sai de uma estação e não sai de costas voltadas. Começou por dizer: é preciso dizer que toda a SIC, da mais alta cúpula, a Mônica e ao Daniel, que houve um bom trato nessa saída comigo. O Daniel percebeu desde a primeira hora em que me reuni com ele que fui com uma decisão tomada. Revelou: esta é uma saída altamente digna entre todas as partes. Não há zangas, não há bater de porta, não há discussões de dinheiro, que é uma coisa feia. Não há nada. Há uma decisão tomada e há um diretor que a aceita e entende. É um homem de televisão. Percebe o que eu pretendo fazer no meu futuro. Não me fecha a porta. Os últimos dias foram de grande sofrimento para Cláudio Ramos. A decisão estava tomada, mas não podia partilhá-la com ninguém, nem desabafar com os mais próximos. Sofri muito até o momento em que pude tornar público. Foi uma decisão solitária. Sabia a minha gente, a Beatriz Lemos. Na despedida emocionada, Cláudio Ramos não esqueceu de uma palavra especial a Cristina Ferreira. A mulher que apostou tudo nele e o quis ao seu lado para criar uma das duplas mais populares da televisão no último ano.